se ferrem as cadeias. Hoje um algemas no chão do povo nas epopeias. Fuja a luz da redenção. Quebram se ferrem as cadeias. Hoje um algemas no chão do povo nas epopeias. Fuja a luz da redenção. Esta saudação a vocês que estão nos acompanhando, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão e desde já fazendo o registro da presença da Escola Municipal São Roque de Timbó, aos nossos estudantes, alunos da Escola Municipal, juntamente com a Vânia Regina Lenzi Zoboli, nós queremos agradecer a presença de vocês e desejar uma boa estada aqui na Assembleia Legislativa. E vamos acompanhar a leitura da ata da sessão anterior, que será feita pelo eminente deputado Ismael dos Santos. Bom dia, presidente, padre Balduceira, deputados que já estão aqui, os nossos ouvintes e telespectadores, amigos das redes sociais e aos nossos amigos de Timbó, nossos vizinhos ali de Blumenau. Sejam bem-vindos a esta casa. Ata da 65ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 15 de junho de 2022. Na presença do deputado Ricardo Alba e padre Pedro Balduceira, na Secretaria do deputado padre Pedro Balduceira, e registra-se o seguinte: às 14 horas do dia 15 de junho do ano 2022, nessa cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado padre Pedro Balduceira, terceiro secretário, para proceder à leitura da ata da sessão anterior que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Fizeram uso da palavra os senhores deputados Volney Weber, Sargento Lima, Ivan Artes e a senhora deputada Ada de Luca. Grande expediente.
Neste horário destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Neudir Sareta, PT, Milton Alves, PSD, Silvio Drevic, PP, Bruno Souza e Jerry Comper, Bloco MDB, Novo. E também Ivan Artes, do PL. Ordem do dia. Foram aprovadas as redações finais e exaladas aos projetos de lei número 17, 34 e 199/2022. Foram aprovados os pedidos de informação número 267/2022 e a moção número 518/2022. Na sequência, o senhor presidente deferiu os requerimentos números 1084 e 1085/2022 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações 482 e 483/2022. Explicações pessoais, não houve oradores inscritos. Nada mais havendo a tratar e encerrar a sessão, o senhor presidente convocou outra ordinária para terça-feira, às 10 horas, conforme calendário especial. Para constar, o segundo secretário lavrou a presente ata. Era isso, senhor presidente. Obrigado, deputado Ismael dos Santos. Em discussão, a ata que acaba de ser lida, não havendo quem queira discuti-la, submetemos à aprovação, a mesma está aprovada. Solicito à assessoria que proceda à distribuição do expediente. Então, dentro do calendário especial, nós entraremos, a partir deste momento, no horário destinado aos partidos políticos. Antes, porém, lembrar a todos e a todas que estão nos acompanhando que, neste momento, acontece também, num outro espaço aqui na Assembleia, a audiência pública e que trata questões que envolvem a saúde no estado de Santa Catarina e, especificamente, as questões das UTIs, as unidades de tratamento intensivo no estado de Santa Catarina, até tendo em vista a grande ocupação de leitos, né, que está acontecendo em todas as regiões do nosso estado. Portanto, nesse sentido, que nós temos uma certa ausência de parlamentares também neste plenário participando da sessão. O primeiro horário pertence ao PSD. Deputado Ismael dos Santos. Senhor presidente, eu agradeço a deferência. Faremos uso da tribuna na parte da tarde. Obrigado. Feita a manifestação, que abdica do trabalho da manifestação na parte da manhã. Na sequência, o PT, da mesma forma, Ismael dos Santos, né? O PT também abdica da manifestação. Deputado, na sequência, o PTB, também não há nenhum orador inscrito para se manifestar. O Bloco MDB e Novo, também nós não temos nenhuma manifestação. O Partido União, deputado Osmar Vicentini, Vossa Excelência, que falará em nome do Partido União, tem o tempo de até 6 minutos. Obrigado, presidente. Bom dia aos companheiros presentes, ao nosso presidente e ao pessoal que nos assiste através dos canais sociais, também da TV da LESC, e o povo catarinense, senhor presidente. Esse fim de semana foi um feriadão prolongado para a gente também, mas com trabalho visitando os municípios. Eu queria aqui trazer alguma coisa que a gente andou e conversou com o povo da nossa bela Santa Catarina, principalmente do Vale também. Estive na cidade de Vidal Ramos, e me abordei com um caso lá muito, muito que dizer sério, assim, para os caminhoneiros, os carga pesada, chamado. Nós temos a rodovia que liga a Butuverá a Vidal Ramos, e essa rodovia, ela consta no Google como uma rodovia asfaltada. E eu me encontrei lá com um caminhoneiro, com um motorista, que em poucas horas tinha botado o caminhão dele a branco abaixo. E fui conversando com as pessoas, e não é a primeira vez que acontece. O Google, a secretária eletrônica, vai informando os caminhoneiros que é uma passagem rápida para chegar a Vidal Ramos,
a parte de Terra Cebola, lá como chama, e os caminhoneiros sobem a Botuverá e vão querer passar por aí. E, na verdade, essa estrada é secundária, é uma estrada estreita, com curvas acentuadas, e essas caretas entram e vão embora. Daqui a pouco acabou o asfalto e não tem mais como voltar. Eles não têm mais como rabear o caminhão, né? E de ré possível, e vão tocando. Então, lá próximo à comunidade do cinema, Areia, Barra da Areia, chamado, estava lá um caminhão com... devia ter uns 3 eixos, 5, 6 eixos, 7 eixos tinha. De lado, escorregou, tombou um caminhão novo, virou, torceu, virou a careta toda, meia caiu dentro do barranco, da grota, e metade estava fora assim, que dava para passar um carro do lado. Isso já era na boca da noite, parei, até fiz umas fotos, e comecei a conversar, e o povo está muito revoltado, porque, segundo no Google, essa nossa rodovia já foi asfaltada. Já foi pavimentada, mas está lá em condições críticas, né? Que não se pode passar, eu acho, mais que 2 eixos, um caminhão 3 eixos, digamos, truque, né? Um caminhão desse, um pouquinho maior, não passa, as curvas são acentuadas, hiperal, né? E conversando, e fui até a festa do cinema, uma festa bonita em Santo Antônio, onde o povo presente, né? Muito felizes com poder retornar e encontrar os amigos. E eu gostaria de, não sei qual é o caminho, senhor presidente, de a gente poder colocar no Google, tirar o Google, avisar esses caminhoneiros, né? Que não seguisse adiante, porque quando entrou não tem mais como voltar, não tem mais como retornar, tem que ir à frente toda a vida, não tem onde rabiar também, né? Esses caminhões grandes, digamos careta assim, né? E isso está há muito tempo lá, o DINFRA colocar umas placas bem sinalizadoras, bem grandona, né? Na parte de Votorantim, de Vida Ramos, que vem a Botuverá, uma placa grandona, de informar se o caminhão não segue adiante, porque lá na frente não tem mais como retornar, é um funil. E vice-versa, Botuverá também, quem sobe. Até tenho feito pedido aqui para a gente fazer um trabalho junto ao governo, e, se não possível, asfaltar, mas ao menos a gente botar um maquinário lá para tocar, tornar essa estrada viável para esse povo de lá. Abrir as curvas, que é possível fazer. Fazer asfalto, fazer essa infraestrutura toda é caro, mas melhorar assim a abertura, acho que é possível a gente, né, conversar com o governo, que ele dê andamento, né? Vou conversar em pessoa, vou pedir um encontro lá, para a gente levar esse conhecimento à situação que está lá, né? O tráfego é grande, os movimentos, e até dividamos a Brusque e Ampulo hoje em dia, né? O asfalto já está até as cavernas de Botuverá, acho que seria por aí. A gente se direcionar para fazer essa rodovia aí, é uma estrada de barro, mas que tem condições de ser alargada e melhorada. Fazer a rodovia de barro, mas que ao menos dá acesso para ir dos carros, né, passar um pelo outro, os caminhões ir, né? Isso eu acho que é possível. Seria trazer conhecimento a essa casa e que as medidas, né, daqui a pouco sejam tomadas para melhorar essa situação, que os caminhões possam entrar e sair, mesmo de estrada de barro, ainda compensa, né? Encurta não sei quantos quilômetros por fora, por aqui, né? Mesmo o cimento de lá, daqui a Via Brusque, né, descer para o porto, aqui Itajaí, é próximo, é uma rodovia, desde a época que conhece político, sabe, chamada Rodovia do Cimento. E eu tive uma reunião com o pessoal da Votorantim, onde a Votorantim se posicionou que ela tem vontade de fazer a pavimentação de cimento, né? Tive uma reunião muito tempo atrás, que não sei como ficou aí adiante as conversações, eu não acompanho mais, mas que já tinha, assim, uma vontade da empresa de fazer essa rodovia, quem sabe, fazer em troco de ICMS, essas coisas como já foi feito no Estado, né, para a gente ter esse benefício a essas nossas comunidades. Seria isso, a gente teria mais assunto aí, agradecer a outras pessoas, a gente teve na Vassugana, enfim, logo mais a gente conversa mais um pouco. Obrigado, presidente, muito obrigado. Feita a manifestação, deputado Osmar Vicentini. Na sequência, o horário pertence ao PL. Nós não temos também nenhum orador inscrito. O bloco PDT, PSDB e Republicanos da mesma forma. Deputado Silvio Drevik, o PP. É Vossa Excelência que fará uso da palavra.
Tenho tempo de até 4 minutos e 30 segundos para fazer a sua manifestação. Deputado Silvio Drevec. Se fosse na oposição, seria insuficiente. Senhor presidente desta sessão, deputado Padre Pedro Baldiceira, demais deputados, deputado Osmar Vicentini, que acabou de se pronunciar, e quero aproveitar a sua manifestação, senhor deputado, para relatar um fato da nossa região do Planalto Norte, que é semelhante, ou para nos dizer igual, a que Vossa Excelência acabou de relatar aqui. Lá na região de Canoinhas, Porto União, Caçador, também tem uma rodovia que faz a ligação do município de Canoinhas e Mediações com Irineópolis para Caçador. E ela também consta como uma rodovia pavimentada. Eu recebi a informação essa semana, portanto, ainda não colhi os dados suficientes do número da rodovia, mas vou, evidentemente, buscar essas informações para encaminhar a Secretaria de Infraestrutura para retirar do sistema do Google que é uma rodovia pavimentada. Porque o que acontece? Exatamente como Vossa Excelência falou aqui, os caminhões, carretas, enfim, colocam no GPS. E como é uma rua pavimentada, uma rodovia pavimentada, e o trecho é mais curto, evidentemente, o GPS encaminha por essa rodovia. E quando os caminhoneiros chegam a uma altura, nem para trás e nem para frente, né? Então é um problema sério isso, mas eu acredito que nós temos também o dever de informar a Secretaria de Infraestrutura para que possa orientar ou se manifestar através do Google, retirar como rodovia pavimentada e, além de colocar, já no início da rodovia, placas de sinalização informando que é uma rodovia alternativa, mas que não é pavimentada, porque o motorista ainda tem tempo de retornar e não acessar por esta rodovia. Mas eu também quero falar um pouco sobre a nossa situação lá no município de São Bento, Campo Alegre, Renegrinho, enfim, da região, que na próxima sexta-feira o presidente da SIDASC, o Júnior Kuntz, vai estar lá para liberar agora oficialmente a barreira sanitária lá no município de Campo Alegre, na comunidade de Fragosas, que é uma barreira sanitária divisa de Estado, e que, por incrível que pareça, anos e anos, os produtos como carnes, ovos, leite, entre outros, chegavam até ali, caminhão que vem lá do Mato Grosso do Sul, ou vem de São Paulo, com determinados produtos, era obrigado a retornar a mais de 100 quilômetros lá em Mafra ou Joinville, para poder acessar os supermercados, ou seja, entregas de São Bento do Sul, de Jaraguá e de outras regiões. Infelizmente, o Júnior e a equipe técnica restabeleceram, ou melhor, deram esta condição, regulamentando que, a partir de agora, todos esses produtos possam acessar ali por esta rodovia, por essa barreira sanitária, fazendo com que o ganho vai ser não só para os motoristas, não só para aqueles que fazem o frete, mas também para a população, porque o custo dos produtos será menor em função do trajeto ser muito menor, ou seja, diminui o custo da despesa, principalmente agora que nós estamos aí com esse preço de combustíveis que está acima da Copa das Araucárias. Então, é mais uma alternativa, é uma boa notícia para nós catarinenses, em especial nossa região do... Mais um minuto, deputado. Obrigado, senhor presidente.
não é só para o Planalto Norte, mas para Santa Catarina, e principalmente a região do Vale do Itapucu, do Vale do Itajaí, de tal sorte que, quando há boa vontade de tomar uma decisão, acontece. E aqui eu quero agradecer ao nosso presidente da SIDASC, o Júnior, e também toda a equipe que fez o trabalho para que nós pudéssemos, então, agora na próxima sexta-feira, estar lá oficialmente fazendo essa abertura sanitária para o bem de todos nós catarinenses. Obrigado, senhor presidente. Feita a manifestação, deputado Silvio Drevic, desta forma, nós chegamos ao fim do horário destinado aos partidos políticos. Entramos agora na ordem do dia. Pedidos de informação. Pedido de informação 269, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado de Infraestrutura informações acerca da licitação da obra que irá duplicar a SC-108 entre os municípios de Gaspar e Brusque. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Pedido de informação 270, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca de como foram auferidos os 350 milhões de reais em benefícios financeiros anunciados que foram contabilizados pela Contraloria Geral do Estado aos cofres públicos estaduais em 3 anos de existência. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 271, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Casa Civil informações acerca do anúncio da aplicação dos 85 milhões para o município de Itajaí, em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 272, deputado João Amin, solicitando ao secretário do Estado da Casa Civil cópia integral do processo administrativo relacionado ao caso dos respiradores em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 273, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca da notícia vinculada nas redes sociais que o governador aplicará 40 milhões de reais no município de Brusque. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 274, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca da possibilidade de instalação de um hospital veterinário na Grande Florianópolis. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 275, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca do anúncio feito pelo governador do Estado por meio de suas redes sociais a respeito da liberação de 203 milhões de reais para diversos municípios. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Pedido de informação 276, autor, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado de Administração informações acerca da utilização do imóvel situado na rua Jorge Lacerda, no município de Itapiranga. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 277. Autor, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca das notícias vinculadas na imprensa catarinense a respeito da dívida ativa.
em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 278, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca da concessão do terminal rodoviário Rita Maria, localizado no município de Florianópolis. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 279, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca do edital número 14/2022 de implantação e pavimentação da rodovia SC 456. Em discussão, não havendo quem queira discuti-la, em votação, aprovado. Em pedido de informação 280, autor, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca da emissão de ordem de serviço da obra de pavimentação da rodovia 452 no trecho entre os municípios de Abdão Batista e Vargem. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Pedido de informação 281, deputado autor Jessé Lopes, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca do expediente das unidades básicas de saúde nos municípios catarinense. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Moções. Moção de 520 tem como autor deputado Sargento Lima, cumprimentando os policiais militares, soldado Gelson Valério de Souza Júnior e soldado Augusto Fernando Severino de Balneário Barra do Sul, por salvar uma senhora após a mesma sofrer um grave acidente doméstico. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovado. Moção de número 523, autor deputado Bruno Souza, apelando ao procurador-chefe do Ministério Público Federal em Santa Catarina para que tome providências em relação às festas que estão ocorrendo no campus da UFSC, em Florianópolis. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovada. Moção 524, deputado João Amin, cumprimentando o senhor Godofredo de Oliveira Neto pela eleição para ocupar uma cadeira na Academia Brasileira de Letras. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovada. Moção de número 525, autor deputado Jair Mioto, cumprimentando a pastora Mari Neuza Mota pelos 20 anos de ministério junto à Igreja do Evangelho Quadrangular em Itapema. Em discussão, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, aprovada. Moção 526, autor a bancada feminina, apelando ao presidente da República, apoio à indicação da doutora Ana Cristina Ferro Blasi para a vaga no Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Requerimentos. Requerimento 1093, autor, deputado Bruno Souza, solicitando ao presidente do Tribunal de Contas do Estado informações acerca do processo, no qual trata do relatório de inspeção sobre a aquisição de 200 respiradores da empresa Veimet. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos. Requerimentos 1086 a 1091 e 1096.
e esta presidência comunica que encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 484 a 486. Fim da ordem do dia. Entramos agora em explicações pessoais. Consulto o deputado Osmar Vicentini, se gostaria de fazer uso da palavra, deputado Osmar. Vossa Excelência, que está inscrito em explicações pessoais, tem o tempo de até 10 minutos. Senhor presidente, mais uma vez, obrigado. Os canais que nos assistem também. Queria continuar um pouco a respeito das minhas visitas e conversas com o povo em nossa região. Queria agradecer assim, ao povo da Planície Alta, à nossa comunidade, pela festa de Sagrado Coração de Jesus, pela bonita festa, pelo bonito recebimento também desse deputado, enfim, levar nossos abraços e agradecer ao nosso povo cabirubense e todo o Estado, mas especialmente ao pessoal do Sagrado Coração de Jesus da Planície Alta, Guabiruba. Queria também, senhor presidente, aqui anunciar a nossa presença junto na missa e logo assim com a presença também do nosso companheiro Rogério Compra, nosso deputado, lá no município de Butuverá. No sábado à noite, quando fomos lá, participemos da escolha da nossa rainha Begamastra, né? Da terra desse deputado, como diz, metade Guabiruba, metade Butuverá. Mas somos 100% catarinense, né? E lá tivemos, então, a escolha da rainha, tivemos público fantástico presente, uma organização muito bonita, parabéns ao nosso prefeito de Butuverá, que organizou tão bem, né, os 60 anos de mansão política daquele município. Aí tivemos a escolha, tivemos 8 candidatas, do qual saíram 3, né, 2 é princesa e uma rainha, né, inclusive muito bonitas, simpáticas, pessoas realmente para representar o nosso município, os italianos lá da cidade de Butuverá, um pouco da minha terra natal, da minha família, do meu pai, da minha esposa, enfim. Então, a Letícia Della Beneta, né? Inclusive, tenho orgulho, padre, de falar que sou raízes lá do meu lajeado alto de Guabiruba. Sou butuverense, mas o avô deles nasceu lá, na parte de Garcia, lá em cima, na comunidade de Santo Antônio Garcia, conhecida, que migraram e que hoje tem a rainha lá, a Letícia Della Beneta, muito simpática, fez um discurso fantástico, fez a gente assim, ficar atento pelas palavras que ela falou, e tenho certeza que ela discursou de dentro do próprio coração, né, do sentimento que ela tem tido em casa com os familiares, no dia a dia da vida, enfim, dar os parabéns, né, pela nossa rainha Letícia Della Beneta, né, lá de cima da areia, que chama, né, a nossa senhora Santa Terezinha, da comunidade. E as duas princesas, a Laísa também Pedrini, né, que também foi escolhida princesa pelo jurado e pelo povo lá, pelos aplausos. Moça muito simpática, querida também. E assim juntar os parabéns a Gabriela Della Beneta. Olha só, a rainha é a Della Beneta, a Letícia. E uma das princesas também é a Gabriela Della Beneta. São duas irmãs que foram eleitas lá pelo jurado, pelo povo, pela qualidade também. Assim, parabenizando a todas que concorreram, todas as meninas bonitas, se apresentaram fantasticamente. Acho que foi até difícil o jurado de escolher. Então, continuando, a gente agradece, né, pela bonita recebimento também da minha pessoa naquela comunidade, onde pela primeira vez estive lá como deputado, no município de onde a família da gente, meu pai, teria partido até Guabiruba, e a gente voltou, buscou a esposa, a Maria, a família Bolomini, né? E hoje se vive com a família, se vive praticamente dividido entre dois municípios, mas
queremos bem a todos, especialmente Guabiruba e Botuverá. São dois municípios que a gente tem a convivência, desde novo, sempre junto. E foram cidades, praticamente, falei na sessão, são co-irmãs, são filhos do município de Brusque, né? Tanto Botuverá como Guabiruba. Então, aí, prefeito de Botuverá, o vice-prefeito, né? O Merizio. Enfim, levar um grande abraço a eles e dizer que estamos aqui, trabalhando, tentando ajudar, conseguimos levar aquele município também um pouco de verba, como Guabiruba, tivemos 750 mil, Vida Ramos, o prefeito Vida Ramos conversando comigo, agradeceu muito pela verba lá levada, que a gente conseguiu, através do governo, levar até o município, para os agricultores, para utilizar em benfeitoria e agricultura. E assim, senhor presidente, foi nosso fim de semana, trabalhando, correndo, visitando, né, levando as mensagens, colhendo também informações, levando as coisas possíveis e trazendo também as coisas que de lá de bem também. Que a festa foi muito bonita, especialmente do cinema Santo Antônio, Capela Santo Antônio, foi uma coisa maravilhosa, nunca se viu tantas pessoas, tanto povo presente numa comunidade que era lá. Então, meus parabéns a toda a diretoria que organizou, que fez isso lá acontecer. Eu queria aproveitar, senhor presidente, aqui, falar em nome de Marino Câmara, da festa de São Pedro e Roberto Leal, né? Fazer um convite dia 2, dia 3, né? Próximo aí, em Roberto Leal, né? Com o presidente Davi, da comissão, receber um convite, se dá, a gente vai estar presente também. Mas estender esse convite ao povo catranense, aos parlamentares, todo o povo, para visitar essas comunidades pequenas, que lá surgiu lá nosso estado, surgiu o nosso país, né, dessas pequenas comunidades, que hoje estão felizes com o retorno das festas, o encontro do povo. Posso falar que encontrei nessa festa de Santo Antônio amigos meus de, acho, uns 45 anos, que a gente se conversava mais, não se sabia onde um via, mas lá se encontremos e passamos momentos felizes. Então, da Vanço Gana de Nova Trento, senhor presidente, uma festa fantástica também, queria falar aqui do Guilherme, que foi nosso vereador mais votado lá do município de Brusque, que hoje reside na Vanço Gana. Na próxima igreja, são poucas famílias, mas pensa que festa bonita também que tivemos lá desse povo querido. Estendemos o agradecimento a todos, o convite, e dizer que a gente sempre estará presente quando possível. Seria, então, esses meus discursos aí, dessa andança, fim de semana, estaremos continuando visitando as comunidades, principalmente mais do interior. A gente tem que ver as pessoas que realmente, às vezes, são um pouco esquecidas, porque moram não no interior, mas é de lá que sai a riqueza para o nosso estado e para o nosso país, né? Esse povo querido. Um grande abraço a todos. E assim que der, a gente retorna junto com esse povo querido. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Feita a manifestação, deputado Osmar Vicentini. Deputado Maurício Scudelarque. Pela ordem, senhor presidente. Sim. Eu queria registrar só nesse momento que nós recebemos a visita em gabinete do Adriano Rodrigues, que é o secretário executivo da ACAF, e fazendo a explanação sobre o trabalho, a importância, nós todos já conhecemos o sistema ACAF para Santa Catarina, a importância das nossas universidades, dos cursos presenciais. Hoje eles enfrentam uma concorrência muito grande dos cursos online, mas nós sabemos que determinados cursos, determinada formação exige o curso presencial. Então, por esse motivo, queria fazer o registro. Inclusive, mandamos ali uma mensagem ao professor Simadon, que Vossa Excelência conhece bem, deputado.
Mais um minuto, deputado. Obrigado. E que foi, inclusive, meu orientador quando fiz a pós-graduação em Direito Penal em 1989. Então, o professor Simadon, naquela época, foi o meu professor orientador. Depois tive a oportunidade de fazer também uma pós-graduação em Direito Administrativo na FURB. Então, o sistema ACAF é uma marca catarinense e que realmente tem uma participação muito grande no nosso estado, na formação, na educação e no desenvolvimento do estado. Então, só para fazer o registro, agradeço o espaço aí, presidente. Feita a manifestação e o registro, deputado Maurício Scudillac, e com toda a segurança, o sistema ACAF faz um extraordinário trabalho a nível de educação no nosso querido estado de Santa Catarina, incomparável. Por isso, também, o nosso reconhecimento a todo o sistema ACAF. Nós não temos mais oradores inscritos. Esta presidência, antes de encerrar a presente sessão, convoca outra ordinária para hoje à tarde, às 14 horas, que é o horário regimental. Está encerrada a presente sessão. Chamado escravo, e nesta graça.
cada bravo cidadão.